sexta-feira, o secretário de Infraestrutura e Logística, João Vitor Domingues, anunciou em Eugênio de Castro que a ordem de serviço para as obras de pavimentação do acesso ao município, na região das Missões, será assinada esta semana. Com isso, a empresa contratada está autorizada a iniciar a execução da via que liga Eugênio de Castro à BR-285 em Entre Juiz. 17,5 milhões provenientes de financiamentos do BNDES e do Banco Mundial serão investidos no asfalto do trecho de 22,5 km. O ato, que ocorreu no Centro de Tradição Gaúcha de Eugênio de Castro, foi acompanhado por moradores da comunidade, além de representantes do DAIR e da Secretaria de Planejamento, Gestão e Participação Cidadã do Estado. Em dezembro de 2014, nós vamos entregar 44 acessos prontos e 40 em obras, 84 acessos municipais dos 104 que nós herdamos. E em 2016, nenhum prefeito terminará o seu mandato sem ter o seu acesso municipal concluído. É uma luta dessas duas comunidades para ter a melhoria do acesso, para que nós tenhamos melhores condições. Como a nossa região é essencialmente agrícola, precisamos, e é uma necessidade, de o governo do estado hoje estar respondendo os nossos apelos. Daremos o contrato da obra de rolador Cerro Largo e daremos ordem de início na obra de rolador Cerro Largo. Então, rolador Cerro Largo começará dentro de 20, 25 dias a obra do segundo trecho, então, da 165. O anúncio foi feito durante reunião da comitiva do governo do estado com prefeitos e lideranças locais na sede da Associação dos Municípios das Missões.